Todos esperam demais do artilheiro Yuri Alberto. Até o momento, nosso camisa 9 está liderando a artilharia, um gol à frente do Paulinho do Galo. Que, falando em Galo, no último episódio fechamos o contrato e contratamos literalmente incrível Hulk pro nosso time. Mas é verdade que também temos o Guilherme Arana, ele pediu um valor um pouquinho diferente e vocês comentaram bastante. Hoje a gente decide. Agora o foco na missão é tentar garantir a vaga para a próxima Libertadores. Faltam 5 rodadas, temos o Cuiabá, temos o Fluminense, temos o Atlético Goianiense hoje e no próximo episódio a gente fecha a temporada. Então na verdade são 6 jogos, mas olha só o que temos. Quinta posição, de momento a gente está indo para pré-Libertadores ou talvez para Libertadores direto, já que o Flamengo venceu a Copa do Brasil e é o quarto colocado. Eu ia dar uma chance pro Marcos Felipe, mas olha só, o Gabriel Arias seta pra baixo e ele também. E a gente tá com esse time aí, ó, todo mundo descansado, exceto o goleiro, mas acho que dá pra ir de boa. Sobre o Everton Ribeiro, muitas pessoas pedem pra dar uma chance pro Biel ser titular, mas o Everton, apesar de ser 10 pontos de over a menos, o cara tá jogando muito. Ultimamente é bem verdade que ele tá oscilando, mas eu vou insistir com ele de novo. E se você tá curtindo a série, eu já peço que antes de mais nada, para tudo que você tá fazendo e deixa o like, cara. Ajuda extremamente importante pra gente seguir firmes e fortes nessa série e levar o Bahia ao título do Mundial e, obviamente, a Libertadores. É o nosso foco. E se tá curtindo de verdade e ainda não é inscrito, tá perdendo tempo, se inscreve agora, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e também no Geração Gamer 2 e 3, meus outros canais aí no YouTube. Virando membro desse canal, você tem acesso a todos os novos episódios do Bahia, do Rumo do Garoto Nel, do Rumo do TJ, de tudo que você imaginar, cara. Então não perca tempo, tá muito barato, o menor preço possível que o YouTube deixa a gente colocar. E falando em grandes coisas aí pro canal, dá uma ligada também que esse é o patch da equipe Goggles, o melhor do mercado. Eu não sou criador do patch nem do Option File, para quem sempre se pergunta, são os caras. Eu apenas anuncio porque o produto realmente é de extrema qualidade. Olha aí na descrição, é vendido pela Hotmart, a maior e maior das maiores vendedoras de infoprodutos da América Latina. Tem um Option File também para PlayStation 4 e PlayStation 5, tanto PES 2020 quanto 2021. Dá um confere aí e vamos lá pro primeiro jogo. Jean Lucas já abre o jogo pro Gilberto, dá para chegar no cruzamento, só ameaça. Tem um Soteldo livre, dominando, rolando pro Everton Ribeiro. Chance douradinha. E olha só o Cuiabá recuperando essa bola e metendo 1-0 com o Pita. Mais um lance que a gente dá um mole, né, cara? Que os caras vêm tocando centralizado e conseguem fazer o gol como se não tivesse zaga o time do Bahia. Vamos, Joaquim. Cauli. Bem cansado o Cauli. Tentou esticar lá pro Soteldo, vai sobrando e Yuri Alberto tá na pegada. Não consegue, mano. O time do Cuiabá entrega. O Cauli desarma a rola. Everton Ribeiro traçou o tapa, pediu, vem bola, capricha, Jean Lucas! Vamos, Bahia! É gol do tricolor baiano, rapaziada. Tem que ir pra cima, irmão. Tem que ir pra cima, não pode dar bobeira. Aí o tapa do Gilberto, Jean entrou na área, né? Normalmente ele não é de fazer isso, fica mais recuado. Mas aí valeu a pena, a gente empata no finalzinho do primeiro tempo. Tem o Riquelme preparado pro chute, a gente já desarma e vamos que vamos. Jean Lucas, aí o Yuri pro Soteldo, já preparou, meteu. Essa é tua, Biel. Domina, garoto. Tem passagem ali, tá disparando. Só toma essa, Gilberto. Ah, que domínio quadrado, hein? Cruzamento, tiramos. É tua, bota no chão. Vamos de contra-ataque. Abre o jogo, Biel. Isso, garoto, nos pés do Soteldo. Já limpa, acha o espaço. Boa jogada, Renato Augusto protegendo. Adiantou ela pro Gilberto. Biel passou no facão. Que bola pro Biel! Gol!
dele. É do camisa 18, é do Biel. Mete marcha, bota a bola na rede. O Bahia tá no fight. O Bahia vira o jogo na Arena Fonte Nova. E será que essa é a deixa pra Biel ser titular do time? Soteldo dominando. Adiantou ela pro Yuri. Tentou tapa isso, garoto. Vai funcionando a jogada. Se tá marcado, volta. Agora jogando com a frente, no resultado é muito mais tranquilo. Vem Soteldo, devolveu pro Marcelo, fintou, estilo futsal no rolinho, cruzamento, Yuri Alberto! O artilheiro do brasileiro! Perdeu um gol que eu vou te falar, hein? Aí ficou ruim de te defender nessa, Yuri. Olha só, mano. E o Jonathan Cafu chegou, Joaquim companhia. Igor Vinícius. Vamos lá pro fight, vamos lá Bahia. Abre o jogo Gilberto. Tem Biel passando, disparando. Domina essa, olha pro meio. Soteldinho livre. Olhou o Yuri. Yuri tá vendo o Marcelo passar, esticou pro Marcelo. Vem chumbo grosso, preparou pro gol. Por que, mano? Perna direita é cega do Marcelo. Vitor Cuesta. Já dá uma esticada lá pro Marcelo. Bola foi prensada. Ele conquista a posse de bola de novo. E só vai, mano. Vai que vai. Renato Augusto pediu. Yuri tocou. Ficou na falta. Juizão deu vantagem. Aí o Biel ajeitou pro Soteldo. Devolveu pro Marcelo. Vem cruzamento. Não era pro Soteldo. Era pro Biel. Jonathan Cafu pro Pita. Girou sobre o Joaquim. Mas que facilidade é essa, Joaquim? Que facilidade é essa? Dá um gol pro Cuiabá, mano. Ah, pelo amor de Deus. Tu tá me tirando. Aí, ó. Caraca, e três caras do Bahia, todo mundo deixou o Clayson chegar pra fazer o gol. Ainda acredito, mano. Vamos sacar o Soteldo cansado, vem o BH. Marcelo e também o Gilberto. Dois caras que, mano, tá dando já, né? A idade deles, o cansaço. Eu acho que a gente vai ter realmente que contratar o Arana. Eu botei uma enquete lá o dia que eu gravei esse vídeo e a galera votou no meu Instagram. Só vamos. Tem falta ali, tem Bruno Henrique. Yuri protegeu, devolveu. É no Juba. Vamos, Juba, invadiu a área, olhou pro meio, rolou pra fazer. Rede! Gol do Bahia dele! Yuri Alberto. E Yuri Alberto, camisa 9. Eu tô falando, velho. Ele é o artilheiro do brasileiro. Perdeu um inacreditável. Mas agora, contando com a ajuda do BH, né? Que o BH ficou na frente do Walter. Atrapalhou a situação do goleirão do Cuiabá. E a gente volta a ficar na frente. Vai acabar o jogo. 4 minutos de acréscimo. Podemos ter mais uma, hein? Fatiada, nada, nada, passou o Biel, recebeu na frente, vai pintar o terceiro, o quarto do Bahia. Voltou pro Renato Augusto, que míssil. Walter defendeu, não sei nem como, mas fim de jogo. Vencemos mais uma na Série A e vamos cravando a vaga pra Libertadores. Quarto lugar, senhoras e senhores. E sinceramente, né, depois dessa partida do Yuri, o overall do Everton Ribeiro que tá caindo bastante, a partida do Biel, aliás, eu vou dar uma chance pro Biel. E de zagueiro, cara, e de titular, capitão, vamos deixar o Cauli como capitão. Everton Ribeiro, 76, ali é a reserva dele, assim como o Renato, 77. Mas o Everton pode jogar também na direita, como a gente utilizava ele. Só que nesse jogo, né, o Cuesta tá 5% de condicionamento, vamos botar o Diego Costa pra partida. E é no Maracanã esse jogo, olha como tá o palco mais importante do futebol mundial. Vamos encarar o Fluminense. 34ª rodada, o tapetinho tá maneiro, hein? Esse tapete aí dá pra gente jogar uma bola na moral. Aí Biel tendo sua primeira chance como titular na temporada. E já tem o Soteldo esticando ela pro Marcelo. Vamos que vamos. Marcelo carrega. Invade a área. É ex-jogador do Fluminense. Meteu ela pro Yuri. Foi um pouquinho forte demais. Marcelo.
Escapa ali da falta, inverte essa jogada. Aí sim, hein, moleque. Aí sim, vem o Gilberto. Tentou, tapa ali à frente pro Biel, não passa. Volta de novo, ele tenta também, não passa. Mas o Biel briga por ela, tomou, rolou. Perdeu o Cauli. Perdeu o Cauli. Caraca, mano. O Biel tá agarrando com unhas e dentes essa chance pra ser titular do Bahia. E o Cauli bateu de... aquele famoso chute de calcanhar, né? Quando o cara quer bater de lado, acaba chutando com o calcanhar. Cauli, Igor Jesus. Vamos lá, Soteldinho. Tá o Yuri pedindo boa bola pra ele. Yuri Alberto na trave. Voltou. Igor Jesus pro Marcelo. Tem galera pedindo na frente. Um deles é o Soteldo na trave de novo. Vai voltando com o Biel. Para que essa é nossa. Agora Yuri. Agora Yuri. Tentou ajeitar pra bater. Caramba, mano. Duas bolas na trave na sequência. Bahia jogando melhor que o Fluminense no Maracanã. A gente tá dominando. Boa bola. Vai Biel, falta, o lateral já é cobrado, Cauli adiantou essa pro Biel, vai fuzilar pro gol, pegou mal, hein, Fluminense dentro da área, batida chapada, que golaço, moleque, até bugou a rede foi lá na lateral quase, esticou a rede, que bola chapada, mano, golaço, a rede não bugou, ficou, foi linda demais, golaço. Mais uma do Fluminense, bola na área, a gente tira. Vamos lá, Igor Jesus, agora sim, hein? Agora sim, bebê. Meteu essa pro Biel, já esperou o Gilberto passar. Tem o Marcelo na outra ponta. A inversão pro Soteldo, Marcelo vai disparando, vai pedindo. Mandou na boa. Samuel Xavier marcando, a gente volta. O time toca bem, acha espaço, o Cauli é contigo. Perdeu de novo, Cauli. Cara, o Renato Augusto dali não perdia não, hein? A gente fez um gol, a vitória contra o Santos há um episódio atrás foi graças a um chute do Renato de mais ou menos ali fora da área. Jean Lucas, cavou ela pro Yuri, protegeu, sobrou nos pés do Biel. Chamou o Gilberto, devolveu, Biel, vai, tentou no meio pro Yuri. Vai voltando ainda com o Biel. Tem a posse de bola, o Gilberto tá marcado. O Biel ajeita pra cruzar e ganha essa falta. Domini toca no meio, Cauli. Vai Soteldo, Biel. Tem o Yuri passando sozinho, tá o Gilberto. É só ajeitar e caprichar, Gilberto! Lei do ex, é gol do Bahia. Jogada bem trabalhada, irmão. É só tapa. É só tapa, é lá e cá, mano. É lá e cá. Poderia ser cominha com o Yuri? Poderia, mas não. O Gilberto tá mais fácil. Toca pra ele. Empata o jogo e vamos em busca da virada. Fluminense responde aí nessa jogada. Veio o tapa pro Cano. E ela passa triscando a trave. Marcelo sai no sangue gelado e valeu esse sangue gelado porque deu pra gente armar o contra-ataque. Yuri Alberto abre essa pro Gilberto, vamos fechando Biel, vem comigo Biel, tô esperando, Biel foi pra área, velho. Aí apareceu o Soteldo, toma ali um bolão, Soteldo, segura, domina o baixinho, devolve pro Gilberto, vai caprichar, mandou essa! A defesa tirou, o Biel ia dominar sozinho, ou até dava pra bater direto, moleque. Vamos lá na cobrança, vem Igor Jesus, levantou, caraca, em cima do Keno, volta com a gente de novo, abre o jogo Yuri, é o Cauli, Cauli tá morto, mano, tá morto o Cauli, tô tentando manter ele de titular, galera, torcedora do Bahia, é fã dele, mas tá difícil, hein, mano. Cruzamento, Cano pediu, veio o Keno, tirou, voltou, trava a defesa do Bahia. Nos safamos dessa, irmão. Vamos lá pro contra-ataque. Cauli, agora Soteldo e Yuri. Tá. Podemos ter o último ataque aí num tiro de meta, hein? Yuri tá morto, vamos colocar o BH ali de ataque. Deivinho, cara. Deivinho, eu vou botar o Deivinho. Deixa o Yuri ali. Vamos botar o Everton Ribeiro. E, cara, é no ataque, né, irmão? Renato Augusto também, Cauli. Cara, jogou nada, mano. Jogou nada o Cauli.
Vamos, vamos, time, vamos. Renato Augusto, boa abertura pro Gilberto. É agora ou nunca, capricha, Gilberto. Deivinho, milagre do Fábio. Espetacular o goleiro do Fluminense. Bola na cabeça do Deivinho, mano. Caraca, velho. Já estamos aí na 35ª rodada contra o Atlético Goianiense. Mantemos aí o Biel de titular, que ele se dedicou demais, né, cara? Biel jogou muito também, deu seu sangue em campo na última partida. Aí bola aberta pro Marcelo. Vamos lá, Bahia, já começando naquele esquema, né, rapaziada? O esqueminha da pressão. Chega no meio, chama de tabela, vai na braba. Só faltou passar. Voltou mais uma, dominou Yuri, rolou pro Biel, tentou no meio também. Vai sobrando pra defesa do Atlético. Os caras são, Raldinei, protegendo, tocando ali pro Alejo, bateu pro gol, tomou. Tomou, mano. 1-0 pro Atlético Goianiense. Bora, time. Vai, Cauli. Traz essa, meu garoto. Yuri tá protegendo. Devolveu pro Biel. Tem espaço. Ameaçou de tocar. Tocou agora pro Gilberto. Traz pro meio. Pode bater. Ficou fechado. Rolou no Yuri. Bate pro gol. Ela vai morrer. Escanteio. Escanteio. Ah, vou te falar, mano. Vou te falar, rapaziada. Tem condição, não. Olha só essa bola, cabeçada ali na trave, nas costas do Gabriel Arias, 2-0. Soteldo, bota o Biel pra correr, vamos escapando. Vem Biel carregando, marcação só ameaça, ele toca na hora certa. Deu no Yuri, devolveu pro Biel. É agora pra gente voltar pro jogo, rolou Yuri Alberto! Vamos, Bahia! É gol do tricolor baiano! Dele! Só vai, artilheiro! Yuri Alberto, tabelinha na moral com o Biel. Vamos lá, hein, rapaziada. Segundo tempo já tem esticada ali pro Gilberto. Tem um certo espaço, dá pra carregar. Chamou na tabela, Biel rolou pro meio pro Cauli. Dominou Yuri, meteu um calcanhar sensacional! Ele tá marcando o pênalti. Eu acho que é pênalti. Rapaziada, ou é falta? Cara, pra mim foi dentro da área. Aí ele tá marcando no calcanhar do Yuri. Eu achei que era lá na hora do chute, mano. Falta perigosíssima, Biel já tá com moral no time, hein? Pediu pra bater. Vamos lá, Biel, no capricho! Biel! Gol do Bahia! Gol dele! De Biel! Só vai, Bahia! Buscamos o empate, rapaziada! Vamos em busca da virada agora! 2-2! Pede ali, Gilberto domina. Vamos lá, Biel. Ameaça tocar ali, ficou marcado. O Bahia tem a posse de bola, tá dominando o segundo tempo. Olha a tabelinha, Soteldo devolveu pro Marcelo. Perdeu, Marcelo não. A idade já pesou pra ele, velho. Voltou no Cauli, chutou em cima. Ainda o Bahia, tem o Biel. Vai ameaçar o chute, limpou bonito, ajeitou, Biel. Pra fora o Bahia, chega e o Biel tá jogando demais. É o seguinte, hein, vamos sacar o Soteldo morto. Vem Bruno Henrique, Marcelo não jogou nada, nada de nada. Vai o Juba e Renato Augusto no lugar do Cauli. Três alterações aí pra buscar essa virada, hein. Pra buscar esse resultadaço. Vamos caprichar nela, Juba. Já vem pra cobrança, eu vou é fazer isso, ó. Meter esse tapa no BH. Recebeu o Juba de novo, o chutador tá ali. Renato Augusto. Se passar é gol, mano. Ele chuta demais de fora da área. Tem contra-ataque do Atlético. Vamos, vamos, vamos. Puxa, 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 puxa. Eu tô tentando fazer a falta, mano. Mas não dá. Ainda bem que não deu, porque a gente recuperou a bola. Não deixou ela sair. E vamos pro contra-ataque agora. Vem que vem. Jean Lucas dá velocidade pro time. Tem o Biel passando também. Tá ali na outra ponta. O Gilberto. Esticada nele é no talento. Caprichou, levantou. Yuri.
furou, volta no Renato. Vamos lá, cara, na pressão, vai Renato Augusto pra chutar, tá difícil. Abriu ela no Juba, limpou, caiu e é pênalti! Penalidade máxima pro Bahia! O VAR já checando o lance, não tem como errar, irmão. Olha lá, foi no braço, não foi no pé, né? O cara deslocou, sei lá, um pênalti meio estranho. Mas vem ele, vem o homem gol. Vamos mirar. Vou fazer o que vocês pedem, vou mirar. Vamos mirar. Vamos lá, Yuri. Eu mirei. Vocês viram que eu mirei. Ah, meu Deus, eu sou o rei de perder pênalti. Banho de água fria esse nosso pênalti perdido, hein, véi. Ah, meu pai sagrado. Aí vem o Atlético, Gabriel Arias. Cobrança de escanteio fechadinha, Joaquim tirou mal, tomamos, eu perdi o pênalti e tomei o gol ainda. Eu sou horroroso pra bater pênalti, velho. Ah, mano. O Atlético! Isso é impressionante, mano. Futebol, né? O rei de perder pênaltis. Perde mais um pra variar e complica a nossa vida. De vitória a derrota. Olha só o drama. O juizão meteu 6 ali de acréscimo. Mas eu tô desnorteado com esse pênalti e o gol na sequência. Mano, ah, que raiva de mim mesmo, velho, ter perdido esse pênalti. Olha só a situação agora. Caímos pra sétimo, mano. Caímos pra sétimo. Faltam 3 rodadas. E é isso. Vai ser decisão até o último segundo. A gente tá reforçando o time, mas ainda não chegaram. E vamos lá, tá mais do que nítido que a gente tá cheio de vovôs no time. Tem que trazer o Arana aí no lugar do Marcelo. Na defesa, lateral, cara, tem que ser mais novo. Não adianta. Então o Arana tá contratado também, o Hulk também tá. Próximo episódio tem muito mais. Tamo junto sempre. Esse é o patch da equipe Goggles. É o melhor aí do mercado, sempre atualizado para PES 2021 de PC. E tem a opção do Option File para PES 2020 e PES 2021, tanto de PlayStation 4 quanto de PlayStation 5, bloqueado ou desbloqueado. Valeu, rapaziada!